feel it set you up. So you need to say set. Yeah, set you up. You're not going to fail from it. You're not feeling set. Não é avatar. Tô fazendo mais isso pra minha filha. Mas vou deixar uma casa na barra, tem prensa disso que vale 5 mil. É o Coelho onde você mora ali. Não vale 5 mil. Hoje pode valer 2 milhões, por exemplo. Geral, tá te mandando abraço. Você é de Curitiba? Você conhece o Lula? Você é vizinho dele? Eu não falo mais fora dele, é fora Lula. Tira a Lula da cadeia. Puxa uma foto. Você quer que mulher vivendo no campo que engravida? Onde é que eu falei isso? Você sabe qual é o compromisso dele? Tem que chegar e ser tirado junto com o Lula. É, exatamente. E a canalhada toda. Quer ver? Olha só, vou te mostrar pra não ter dúvida. O Globo ligou pra mim. Bolsonaro, só um minuto. Bota uma linha na bicicleta aí, meu compadre. Olha, passei de cozinha mesmo. Chega a crista feia, bota um óleo na bicicleta aí. Fala, meu presidente! Meu presidente! Ela faz pegadinha aqui. É boa pergunta. Olha, até mal fica já. A boa pergunta é mais. Acho que eles aceitariam passivamente na cadeia se eu tivesse o plano dele no bolso. Você vai morrer na cadeia. Porque é uma atrás da outra. Não é o caso ali. Tem que ter um plano B no bolso. Não é o caso ali. Não vai morrer. Vai sair. É isso aqui. O Supremo acabou com o voto em maio essa semana. Mas tudo de está bem permitido a linha lá entrar em vigor. Aos 45 segundos do tempo, os caras acabam com o voto em pé. Não aceitarei indicações políticas, nós podemos, quanto a réu, se tem prisão, não pode algum. Certo. Se eu assinaria um indulto para o presidente Lula, ou outro condenado por condições de corrupção, jamais em dúvida, por condenados por corrupção. Às vezes, a figura de indulto cabe por um caso outro. Cabe, a corrupção não. Interessou todo apavorado, o PSDB. Vários nomes estão para quem ganha um lado e ele está fazendo um grande apoio. Então eu sou o patinho horroroso, posso ficar bonito.
Agora ele ficou fininho lá, hein? Tô achando que tá fazendo bem pra ele.